Oi gente, eu já tô aqui pra falar do meu negócio. Dá uma pintada preta. Tá meio escuro, deixa um pouquinho bastante. Tô escuro. Espera aí, gente. Vou esperar achar um lugar iluminado. Ainda não dá. Achei um lugar perfeito. Só que acabou de dá umas pintadas. Ela vai. A pintura dela vai ser muito amiga. O poder dela é invisibilidade. Eu falei os poderes um short. Poder, a transformação é Arari mostrar asa. E aqui é aqui é invisibilidade. Tchau! Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. Por favor, faz isso por mim. Por favor. Um beijo.